at the same time, that's what they're basically positive. Yeah. That's the part that I do always. And so it is. I see it. Volta, Rússia. Para as costas! Aí! A lapela! Aí! Fica! As costas! Não perde a posição! Volta! Fica, Rússia! Calma! Não deixe ser nas costas! Fica no braço! Faz a guarda! Pega a calça, faz a guarda! Faz a pegada! Vai, Rússia! Tá atrás da frente, Rússia, fica tranquilo, vambora! Vamos tirar o joelho de baixo aí, ó! Vamos, Rússia! Sapatolada aí, Rússia. Lembra do treino que você fez de pressão aí. Você sabe o que fazer. Não tem tempo ruim aí, vamos lá. Volta. Não para, Rússia. Não para. Não tem tempo ruim, tira a cara. Vamos, Rússia. Vamos mexer pra ele apoiar a mão no chão. Mexe pra ele apoiar a mão no chão. Vamos mexer nele aí. Segura a calça lá, ó. Isso! Tranquilo. Isso. Prende. Isso! Vamos! Não para, Rússia! Tudo, Rússia! Por cima, Rússia! Tira o braço! Vou brigar! Foi score, Dom.